Som. Som. É, não, eu estou ligado sempre. Estou sempre ligado. Som, teste. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs, celebramos hoje em nossa igreja de Limoeiro do Norte a missa do Crisma. O bispo diocesano e seus sacerdotes, constituídos na última ceia como servos do mistério da fé, realizam a unidade do seu sacerdócio no único sacerdócio de Cristo. Também é como que a manifestação da comunhão dos presbíteros com o seu bispo. Nesta missa manifesta-se o mistério do sacerdócio de Cristo participado pelos ministros constituídos em cada igreja local, que renovam hoje seu compromisso ao serviço do povo de Deus. O bispo, cercado pelos outros sacerdotes, abençoará os óleos que serão usados nos diversos sacramentos. O crisma, que é o óleo misturado com o perfume, quer significar o dom do Espírito no batismo, na crisma e na ordem. Com o óleo dos catecúmenos e o óleo dos enfermos, tem-se o sinal da força que liberta do mal e sustenta na provação e na doença. Através de uma realidade terrena já transformada pelo trabalho do homem, o óleo e de um gesto simples e familiar, a unção, exprime-se a riqueza da nova existência em Cristo, que o Espírito continua a transmitir à Igreja até o fim dos tempos. Em pé, iniciemos a nossa celebração cantando. Força que vem do Senhor, nós iremos a ti. Sob o impulso
fluxo do Espírito Santo. Nós iremos a ti, Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje sempre vivam todos como irmãos. Com os romeiros de Nossa Senhora, nossos irmãos sofredores, nós iremos a ti. Com os padres que sobem ao altar, nós iremos a ti. Com os padres que partem em missão, nós iremos a ti, Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje sempre vivam nossos desejos. Nós iremos a ti com nossas angústias e nossas alegrias. Nós iremos a ti com nossa fraqueza e nossa bondade. Nós iremos a ti com nossa riqueza e nossa carência. Nós iremos a ti, Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a ti, Igreja Santa, teus filhos hoje sempre vivam todos como irmãos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, que a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor, a comunhão e as alegrias do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos e irmãs, aqui nos reunimos nesta manhã para celebrar a Eucaristia. Essa Eucaristia que nos recorda que de fato nós somos o povo de Deus, membros do corpo de Cristo, chamados, escolhidos e consagrados para viver neste mundo uma missão que deve testemunhar cada vez mais o amor de Deus através da prática da justiça, da caridade efetiva, do compromisso da construção deste reino do qual todos nós somos também participantes, pois Ele fez de nós, para seu Pai, um reino de sacerdotes. A celebração de hoje, como nós chamamos a celebração, a missa do Crisma, que geralmente é celebrada na Quinta-feira Santa pela manhã,
mas como já sabemos e não precisamos dar tantas explicações, estamos celebrando hoje. O mais importante é que ela está acontecendo, porque também é um momento em que nós nos renovamos. Nós que recebemos de Deus a graça do ministério ordenado, o sacerdócio ministerial, e também todos os que pelo batismo participam desse sacerdócio real. Portanto, como cantamos, somos essa família, esta igreja santa, não porque somos perfeitos, mas porque pertencemos a Deus. A minha saudação também a todas as pessoas que nos acompanham e se unem conosco através das redes sociais. Ainda estamos vivendo esses tempos de restrições, mas também como expressão de cuidado pela vida. Mas nada nos separa do amor de Cristo, e portanto, aqui, mesmo quantitativamente um grupo reduzido, nós não podemos nos pensar um grupo de privilegiados, mas estamos na comunhão, e essa comunhão espiritual nos torna sempre mais próximos. E para bem celebrarmos esta Eucaristia, peçamos humildemente perdão. Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens.
vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Também queremos rezar de um modo muito particular neste dia, em ação de graças, pelos 96 anos do nosso bispo emérito, Dom Edmilson. Estão pedindo a Deus que lhe conceda sempre mais a serenidade, a paz e a saúde. E também rezamos e agradecemos a Deus pelo dom da vida ministerial. Amanhã o padre Lopes celebra seus 34 anos de ordenação sacerdotal. Também antecipamos as nossas ações de graças nessas intenções. Oremos. Ó Deus, que ungistes o vosso Filho único com o Espírito Santo e o fizestes Cristo e Senhor, concedei que, participando da sua consagração, sejamos no mundo testemunhas da redenção que Ele nos trouxe. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. A liturgia da palavra leva-nos a meditar sobre o Espírito de Deus que repousa sobre o ungido. Agora, na nova e eterna aliança, tudo tem novo valor, porque tudo procede do ungido por excelência, Jesus Cristo. Nele, como Ele mesmo declara, realiza-se em plenitude o texto do profeta Isaías e faz de todos nós o novo e definitivo povo sacerdotal que canta eternamente o amor de Deus que nos unge para o seu serviço. Leitura do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu, enviou-me para dar a boa nova aos humildes, curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, para consolar todos os que choram, para reservar e dar aos que sofrem por Sião uma coroa em vez de cinza, o óleo da alegria em vez da aflição. Vós sois os sacerdotes do Senhor, chamados ministros do nosso Deus. Eu os recompensarei por suas obras segundo a verdade, e farei com eles uma aliança perpétua. Sua descendência será conhecida entre as nações, e os seus filhos se fixarão no meio dos povos. Quem os vir há de reconhecê-los como descendentes abençoados por Deus. Palavra do Senhor. Senhor, eu cantarei.
escolhi a Davi, meu servidor, e ungi para ser rei com meu óleo consagrado. Estará sempre com ele minha mão onipotente e meu braço poderoso há de ser a sua força. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Minha verdade e o meu amor estarão sempre com ele. Sua força e seu poder por meu nome crescerão. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. Leitura do livro do Apocalipse de São João. A vós, graça e paz da parte de Jesus Cristo, a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra. A Jesus, que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai. A Ele a glória e o poder em eternidade. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens, e todos os olhos o verão, também aqueles que o transpassaram. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim. Amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus veio à cidade de Nazaré, onde se tinha criado. Conforme seu costume, entrou na sinagoga no sábado e levantou-se para fazer a leitura. Deram-lhe o livro do profeta Isaías. Abrindo o livro, Jesus achou a passagem que está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me consagrou com a unção para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para proclamar a libertação aos cativos e aos cegos a recuperação da vista, para libertar os oprimidos e para proclamar um ano da graça do Senhor. Depois fechou o livro, entregou ao ajudante e sentou-se. Todos os que estavam na sinagoga tinha os olhos fixos nele. Então começou a dizer-lhes: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabastes de ouvir. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Estimados irmãos e irmãs, membros do povo de Deus, da Igreja de Jesus Cristo, constituídos templo do Espírito Santo. A celebração que neste momento estamos realizando, comumente chamada Missa do Crisma, nos recorda
verdades fundamentais da nossa fé. Verdades que nós devemos reconhecer com muita humildade, pois caso contrário, poderemos cair em várias tentações. E a primeira verdade é que Cristo, o ungido do Pai, nos convidou e nos constituiu participantes da sua missão. E isso nos vem como uma grande dádiva, não por esforço nosso, nem muito menos mérito de nossa parte, mas expressão da bondade de um Deus que nos ama e nos ama de verdade. E, portanto, a graça do batismo nos faz todos membros deste reino. Nós ouvimos na segunda leitura de hoje, no início do livro do Apocalipse, que para muita gente parece uma coletânea de temas que inspiram um filme de terror. Mas para aqueles que acreditam que Cristo morreu e ressuscitou, o Apocalipse é, de fato, revelação da grande obra que ele realizou em nosso favor. E que o autor sagrado resume de forma muito simples, dizendo que por seu sangue ele nos libertou dos nossos pecados e fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai. Então esta é a grande verdade que nós devemos recordar nesta manhã. Somos todos membros de Cristo, que é sacerdote, porque nos une a Deus, pois Ele é o próprio Deus. E faz isso porque não está distante de nós, porque assumiu a nossa humanidade. Nós não estamos aqui, mesmo num número reduzido, como um grupo de privilegiados. Por isso dizia, temos que acolher este dom, esta verdade com humildade. Pois se fizermos apenas uma leitura humana, superficial, poderemos ter essa sensação de que aqui estamos, já que muitas outras pessoas que gostariam de estar aqui presentes fisicamente, mas não estão, pelas causas que nós sabemos, poderíamos ter essa sensação e quem sabe até um escrúpulo. Mas nós acreditamos que na diversidade dos carismas, dos ministérios, nessa riqueza da participação do único corpo, o corpo de Cristo, nada pode nos separar, mesmo que estejamos fisicamente distantes. Então, não somos aqui uma casta privilegiada, mas nós somos aqui uma igreja em comunhão. E essa própria palavra nos diz com tanta clareza o que de fato nos une. A comunhão não é uma afirmação de algo genérico que coloca algumas pessoas em relacionamento. Mas a comunhão já tem o seu elemento definido para garantir a proximidade e o relacionamento, que é a missão. Então nós não fazemos parte do corpo de Cristo porque estamos a alguns metros uns dos outros. Nós não fazemos parte do corpo de Cristo porque acreditamos em algumas coisas que nós podemos fazer. Mas nós fazemos parte do corpo de Cristo por causa desta unção. Porque o mesmo Espírito que consagrou, que marcou, que enviou, que conduziu
O Filho de Deus que se fez homem, na realização da sua missão aqui entre nós, também nos foi dado. E por isso, mesmo na diversidade, nessa riqueza de maneiras de participar do corpo de Cristo, ninguém pode se sentir inferior, pois nós somos membros do mesmo corpo. E, portanto, quando nós acolhemos esta verdade com humildade, o próprio Jesus continua no tempo, na história, a realizar esta missão que ele proclamou e que nós acabamos de ouvir no Evangelho de hoje. Então, é esta missão que garante a verdadeira participação neste corpo de Cristo, nesse ser povo de Deus e ser templo do Espírito Santo. E nessas palavras que nós ouvimos, pronunciadas por Jesus em sintonia com a própria palavra que já desde muito tempo era anunciada, essa palavra que o profeta Isaías, como nós ouvimos na primeira leitura, já anunciava como desejo de Deus e compromisso de Deus. Porém, aquilo que o profeta Isaías não pôde dizer, Jesus realizou. E, portanto, aqui está uma grande diferença. Não é simplesmente uma repetição. O Evangelho não é só uma repetição da primeira leitura. O Evangelho é consonância com a primeira leitura, mas realização da primeira leitura. Pois, como dizíamos, o profeta Isaías não pôde dizer: o que vocês acabaram de ouvir está se cumprindo hoje. O profeta não disse isso, mas Jesus sim. E, portanto, uma outra verdade que nós devemos acolher também com humildade: nós não somos o povo de promessas. Nós não somos um povo que está esperando e que muitas vezes não sabe se vai se realizar. Mas nós somos o povo da nova e definitiva aliança, onde as promessas de Deus estão se cumprindo e se cumpriram no seu Filho. Então, esta é a nossa missão: testemunhar. Testemunhar que, de fato, aquilo que no Antigo Testamento se revela brotando do coração de Deus, aquilo que o projeto de Deus no Antigo Testamento foi se delineando agora com Jesus, neste hoje proclamado por Ele, se realiza. E se nós não acreditarmos nisso, então não podemos de forma nenhuma colaborar com a sua missão. E não basta dizer apenas que estamos em comunhão, pois, como já dissemos, a comunhão já indica aquilo que deve ser a garantia dos relacionamentos e da participação no corpo de Cristo. E Jesus, como nós ouvimos e conhecemos tão bem essa página da Escritura, seja do Antigo como do Evangelho, diz o que significa este anúncio da boa notícia. Ele vem para anunciar a boa nova aos pobres. E, portanto, como pensar que esta boa notícia de Jesus seja restritiva? Como pensar que esta boa notícia de Jesus se destine apenas a um grupo
da humanidade. Pois, se o ser humano reconhecer a sua verdade fundamental, vai reconhecer que ele é pobre. Claro que existem vários tipos de pobreza. E como alguém já disse, a pobreza que virou miséria, uma miséria que se torna insulto ao próprio Deus, que é a miséria daqueles que só têm dinheiro, a miséria daqueles que só têm bens materiais. E, portanto, essa boa notícia precisa também chegar a todas as pessoas. E nós precisamos acreditar que é boa notícia de salvação. E por isso Jesus vai como que especificando: recuperar a vista aos cegos. Então, quanta cegueira que não é simplesmente material que nós constatamos na nossa sociedade, e se tivermos humildade, cegueiras também em nós, que muitas vezes pensamos enxergar bem. Essa boa notícia que se torna também proclamação de libertação aos cativos. Quantas prisões de todas as sortes que nós constatamos na nossa vida, na nossa sociedade, na nossa humanidade. Então, quão necessário se faz o anúncio desta boa notícia. Libertar os oprimidos. Nesse tempo, né, chamado de pandemia, quantas manifestações de sofrimento, de desolação, de opressão se manifestaram, estão se manifestando ainda, até mesmo conduzindo pessoas ao desespero e à desastrosa opção pela morte. Então, mais uma vez, quão importante essa missão da qual nós somos participantes, anunciar uma boa notícia. Certamente para todos nós, na nossa igreja particular, tem sido motivo de alegria que, mesmo diante de tantas restrições, o Espírito tem suscitado de uma forma não apenas criativa, não é uma questão só de criatividade, mas também de responsabilidade em relação, sobretudo, àqueles que mais sofrem. E isso é, de fato, participar da missão do Senhor, do anúncio desta boa notícia, que não é simplesmente um conjunto de belas ideias e de algumas palavras bonitas. Então, que esta celebração de hoje, de fato, renove em nós esta fé. Esta fé que nos garante que nós somos participantes de uma missão. Não estamos apenas compartilhando atividades. Não estamos apenas dividindo algum peso. Não estamos apenas fazendo algo. Isso é muito pouco para nos sentirmos e nos chamarmos membros de Cristo. Então, que o Espírito do Senhor, que nos chamou, que nos marcou, sobretudo pela graça do batismo e também pela graça do sacramento da ordem, que esse Espírito nos conduza, mesmo com tudo aquilo que nos envolve, como diz a própria carta aos Hebreus, somos rodeados de fraquezas e de misérias, mas somos constituídos nas coisas de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Teremos agora a renovação das promessas sacerdotais feitas pelos presbíteros presentes. O bispo interrogará aos presbíteros se eles querem renovar as promessas feitas no dia da sua ordenação diante do bispo e do povo de Deus. Depois perguntará se eles querem renunciar a si mesmos e confirmar os compromissos do sagrado ministério. E, por fim, perguntará se eles querem continuar sendo os distribuidores dos mistérios de Deus pela missão de ensinar, pela Sagrada Eucaristia e pelas celebrações litúrgicas. Filhos caríssimos, celebrando cada ano o dia em que o Senhor Jesus comunicou o seu sacerdócio aos apóstolos e a nós, quereis renovar as promessas que um dia fizestes perante o vosso bispo e o povo de Deus? Quero. Quereis unir-vos e conformar-vos mais estreitamente ao Senhor Jesus, renunciando a vós mesmos e confirmando os compromissos do sagrado ministério que, levados pelo amor do Cristo, assumistes com alegria em relação à Igreja no dia da vossa ordenação sacerdotal? Quero. Quereis ser fiéis distribuidores dos mistérios de Deus pela missão de ensinar, pela Sagrada Eucaristia e demais celebrações litúrgicas, seguindo o Cristo cabeça e pastor, não levados pela ambição dos bens materiais, mas apenas pelo amor aos seres humanos? E vós, caríssimos filhos e filhas, rezai pelos vossos presbíteros, para que o Senhor derrame profusamente os seus dons sobre eles, e como fiéis ministros do Cristo, sumo sacerdote, vos conduzam àquele que é a fonte da salvação. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. E orai também por mim, para que eu seja fiel à missão apostólica, confiada à minha fraqueza, e cada dia realize melhor entre vós a imagem viva do Cristo sacerdote, bom pastor, mestre e servo de todos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Deus nos guarde a todos em sua caridade e nos conduza, pastores e ovelhas, à vida eterna. Amém. Teremos agora a apresentação dos óleos e oferendas para a celebração. Oferece, está pela graça habitado, concede.
contigo se enriquece. Acolhei, ó Redentor, nossos hinos de louvor, nossos hinos de louvor. Do Pai à Virgem descido, de novo ao Pai regressas. E ao mundo então prometido, as nossas almas mandas. Acolhei, ó Redentor, nossos hinos de louvor, nossos hinos de louvor. Festivo este dia, delícia e faça memória, óleo da santa alegria, já nos promete a vitória. Acolhei, ó Redentor, nossos hinos de louvor, nossos hinos de louvor. Eis o óleo para o Santo Crisma. O senhor vai dizer: eis o óleo dos enfermos, e só lhe entregar o bispo, certo? Eis o óleo dos enfermos. Eis o óleo dos enfermos. Eis o óleo dos catecúmenos. Vocês vão pegar de novo. Ó Deus, Pai de toda a consolação, que pelo vosso Filho quisestes curar os males dos enfermos, atendei a oração de nossa fé. Enviai do céu o vosso Espírito Santo Paráclito sobre este óleo generoso, que por vossa bondade a oliveira nos fornece para alívio do corpo, a fim de que pela vossa santa bênção seja para todos que com ele forem ungidos proteção do corpo e da alma e do espírito, libertando-os de toda dor, toda fraqueza e enfermidade. Dignai-vos abençoar para nós, ó Pai, o vosso óleo santo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Deus, força e proteção de vosso povo, que fizestes do óleo vossa criatura um sinal de fortaleza, dignai-vos abençoar este óleo e concedei o dom da força aos catecúmenos que com ele forem ungidos, para que, recebendo a sabedoria e virtudes divinas, compreendam mais profundamente o Evangelho do vosso Cristo, sejam generosos no cumprimento dos deveres cristãos e dignos da adoção filial,
e alegrem-se por terem renascido e viverem em vossa igreja. Por Cristo nosso Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, roguemos a Deus Pai Todo-Poderoso que abençoe e santifique este crisma para que recebam uma unção interior e tornem-se dignos da divina redenção os que forem ungidos em suas frontes. Então, no momento de silêncio, convido a todos aqui presentes, mas também que nos acompanham, para que peçam ao Senhor a graça do seu Espírito, sobretudo renovando em nós a certeza, a verdade de que somos todos ungidos. Ó Deus, autor de todo o crescimento e de todo o progresso espiritual, recebei com bondade a homenagem que a Igreja, pela nossa voz, vem prestar-vos com alegria. Fizestes no princípio que a terra produzisse árvores frutíferas, e entre elas a oliveira, cujos frutos fornecem este óleo tão rico com que se prepara o Santo Crisma. E Davi, antevendo com espírito profético os sacramentos da vossa graça, cantou a nossa alegria ao sermos ungidos pelo óleo. Nas águas do dilúvio, ao serem lavados os pecados do mundo, uma pomba anunciou a paz restituída à terra, trazendo um ramo de oliveira, a imagem do futuro dom, que agora se manifesta claramente, pois apaga toda mancha de culpa pelas águas do batismo. Esta unção de óleo nos traz às nossas faces a serenidade e a alegria. Também mandastes que o vosso servo Moisés, pela infusão deste óleo, constituísse sacerdote seu irmão Arão, já purificado pela água. E a tudo isso se acrescenta honra ainda mais alta. Quando nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, exigindo que João o batizasse nas águas do Jordão, e sendo-lhe enviado o Espírito Santo sob a forma de uma pomba, proclamastes pelo testemunho de uma voz que em vosso Filho unigênito estava todo o vosso amor, e claramente confirmaste ser ele, por excelência, ungido com o óleo de alegria, anunciado pelo profeta Davi. E agora os presbíteros estendem a mão direita em silêncio. Por isso nós vos suplicamos, ó Pai, que santifiqueis este óleo com a vossa bênção. Infundi-lhe a força do Espírito Santo pelo poder de vosso Cristo, que deu o seu nome ao Santo Crisma, com o qual ungistes vossos sacerdotes e reis, vossos profetas e mártires.
Fazei que este óleo do crisma seja sacramento de perfeita salvação e vida para os que vão ser renovados nas águas do batismo, santificados por esta unção e sanada a corrupção original, tornem-se templo da vossa glória e manifestem a integridade de uma vida santa. Segundo disposição da vossa vontade, cumulados da honra de reis, sacerdotes e profetas, revistam-se de um dom incorruptível, para os que renascerem da água e do Espírito, seja a crisma de salvação, fazendo-os participantes da vida eterna e herdeiros da glória celeste. Por Cristo nosso Senhor. Neste momento, unindo-nos em um só coração, uma só alma, elevemos a Deus as nossas preces. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. Pelo Santo Padre, o Papa Francisco, para que conduza sempre mais as ovelhas que lhe são confiadas a um testemunho integral de Cristo, nós os pedimos. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. Por nosso Bispo Diocesano e todos os sacerdotes de nossa Diocese, para que encontrem em Jesus a força necessária, nós vos pedimos. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. Por nossos seminaristas, para que sejam sempre motivados a continuar no caminho e seguimento de Jesus, nós vos pedimos. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. Por todos os refugiados, migrantes e cristãos, perseguidos por causa de sua fé, para que sejam no Cristo bom pastor, reconfortados a cada dia, nós vos pedimos. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. Que possamos fazer deste mês missionário uma verdadeira redescoberta de nossa missão como cristãos, nós vos pedimos. Senhor, nosso refúgio, escutai-nos. O Dom Edmilson, que neste dia celebra o dom de sua vida, para que seja sempre um sinal da bondade, da misericórdia de Deus, mesmo não estando em atividade, mas estando numa ação permanente de comunhão com Cristo na sua missão, nós vos pedimos. Também agradecendo ao Senhor pelo dom da vida sacerdotal de todos nós que neste dia renovamos as nossas promessas, mas de modo particular pelo Padre Lopes, que amanhã celebra seu aniversário de ordenação, para que todos nós sejamos generosos neste serviço que o Cristo realiza através de nós para o bem do seu povo. Rezemos ao Senhor. Também rezamos por nossos irmãos no presbitério que aqui não estão presentes por motivo de doença, das limitações, para que o Senhor também os conforte, os sustente nas suas dificuldades, nos seus sofrimentos, sobretudo concedendo-lhes a graça da configuração mais perfeita aos seus sofrimentos, nós os pedimos. Atendei, Senhor, na vossa infinita bondade e misericórdia os nossos pedidos, vindo em nosso auxílio, para que assim, seguindo o vosso Filho, configurados a Ele,
sejamos seus instrumentos para o bem do vosso povo e a vossa maior glória, pelo mesmo Cristo e Senhor nosso. Irmãos e irmãs, para que esta nossa família reunida em nome de Cristo possa oferecer o sacrifício que seja agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Nós vos pedimos, ó Deus, que a força deste sacrifício destrua em nós o homem velho, renove nossa vida e nos traga a salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, pela unção do Espírito Santo, constituístes vosso Filho unigênito, pontífice da nova e eterna aliança, e estabelecestes que seu único sacerdócio se perpetuasse na Igreja. Por isso, vosso Filho Jesus Cristo enriqueceu a Igreja com um sacerdócio real e, com bondade fraterna, escolhe homens que, pela imposição das mãos, participem do seu ministério sagrado. Em nome de Cristo, estes renovam para nós o sacrifício da redenção humana, servindo aos fiéis o banquete da Páscoa. Presidindo o povo na caridade, eles o alimentam com vossa palavra e o restaura com vossos sacramentos, dando a vida por vós e pela salvação de todos. Procuram assemelhar-se cada vez mais ao próprio Cristo, testemunhando constantes a fidelidade e o amor para convosco. Por essa razão, com os anjos do céu e com as mulheres na terra, e os homens unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz: na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, das vidas e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo
e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertaste pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo André, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, na vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra, serei salvo. Falta trigo porque não semeiam, e faltam semeadores porque ninguém foi lá fora chamar. Falta fé porque não se ouve porque não se fala.
profetizar. Poucos os operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve esta nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Quanta gente pra ir ao povo, descobri porque o povo se cala. Pastores e animadores pra incentivar o teu povo a falar. Quanta luz porque não se acende, não se acende porque faltam sonhos. Me falta esse jeito novo de levar luz e falar de Jesus. Poucos os operários, poucos trabalhadores, a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve essa nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Nada me pode faltar. Onde houver muita fartura, onde houver muita fartura, Ele aí vai me levar. Para as fontes de águas frias, Ele vai me conduzir. Vou repousar, ganha força, vou repousar, ganha força e vontade de sorrir. Por caminhos bem traçados, Ele me faz caminhar. Nas passagens perigosas, nas passagens perigosas, Ele vem me acompanhar. Me prepara a mesa farta, beijar o meu vizinho, me abraça e põe perfume, me abraça e põe perfume, enche o meu copo de vinho. Me acompanha noite e dia, tua força e teu amor. Vou morar na tua casa, vou morar na tua casa toda a vida, meu Senhor. Glória ao Pai, glória ao Seu Filho, glória ao Espírito Divino. Ao pastor de nossas vidas, ao pastor de nossas vidas, ofertamos este. O Senhor é meu pastor, nada me pode faltar. Onde houver muita fartura, Ele aí vai me levar. Para as fontes de águas frias, Ele vai me conduzir. Vou repousar, ganha força, vou repousar, ganha força e a vontade de sorrir. Por caminhos bem traçados, Ele me faz caminhar. Nas passagens perigosas, nas passagens perigosas, Ele vem me acompanhar. Me prepara a mesa farta, de beijar o meu vizinho. Me abraça e põe perfume, me abraça e põe perfume, enche o meu copo de vinho.
manhã, noite e dia, tua força e teu amor. Vou morar na tua casa, vou morar na tua casa toda a vida, meu Senhor. Glória ao Pai, glória ao seu Filho, glória ao Espírito Divino, ao pastor de nossas vidas, ofertamos este hino. Oremos. Nós vos suplicamos, ó Deus Todo-Poderoso, que renovados pelos vossos sacramentos, possamos ser por toda parte o bom odor do Cristo que vive e reina para sempre. Amém. Ficar sentados alguns instantes. Então, certamente, mais do que agradecer a presença de todos vocês aqui nesta manhã para a celebração desta Eucaristia, porque certamente todos nós, diante desse tempo de tantas restrições, temos no nosso coração esse desejo, mesmo garantida a comunhão espiritual, mas também da proximidade física, e certamente esta manhã foi uma graça de Deus para que nós pudéssemos fazer essa experiência desse encontro também da proximidade física. Então, mais do que agradecer a presença de vocês, é expressar a alegria do encontro, não é, que neste momento estamos realizando. Como dizíamos, nós somos membros do corpo de Cristo e, portanto, a participação no corpo de Cristo nos garante uma proximidade permanente. Não somos membros decepados de um corpo, mas nós somos membros em comunhão com a cabeça que é Cristo e que garante a comunhão entre os seus membros. Uma alegria poder rever a grande maioria, né, que a gente só tem a possibilidade, tem tido só a possibilidade através de meios virtuais, mas como já foi dito, uma alegria nesta manhã podermos estar aqui. Não só os membros do nosso presbitério, mas também pessoas das nossas várias paróquias e comunidades, e como já foi dito, não somos aqui um grupo privilegiado, não é simplesmente um grupo de pessoas aqui que foram escolhidas para este momento, mas nós estamos aqui como igreja, e naquela própria concepção, e que é também a nossa fé, como nos ensina São Paulo, quando o membro se alegra, todo o corpo se alegra. E disso nós não temos dúvidas, de que toda a igreja, a nossa igreja particular, está em festa e prova desta alegria. Tanto os que aqui estão presentes fisicamente, como aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, e até mesmo quem não teve a possibilidade desses meios, mas é o corpo de Cristo a nossa realidade mais profunda e verdadeira. Durante todo este ano, ou sobretudo nesse tempo da pandemia, nós tivemos que suspender algumas de nossas atividades em nível não só de paróquia, mas também de nível de diocese. Mas graças a Deus que, através de alguns meios que ajudam, tivemos algumas reuniões, alguns encontros para refletir, conversar e também tomar algumas decisões necessárias para a vida
e o dinamismo da nossa diocese, da nossa igreja particular. Mas eu gostaria de aproveitar este momento em que estamos todos aqui para dizer alguma coisa sobre a nossa Assembleia Diocesana, que acontece todos os anos, mas nesse tempo, e não é necessário aqui fazer tantas justificativas, temos sempre algumas restrições. Então, antes, conversando aqui com o Padre Marcos, coordenador de pastoral diocesano, então, a data que nós tínhamos previsto, que seria justamente para novembro, praticamente, não é? Temos um mês e ainda estamos vivendo um pouco essas incertezas. Então, é mais lógico e responsável que nós pensemos esta Assembleia para o início do próximo ano, certamente em fevereiro, mas vamos ainda discutir um pouco mais calmamente a data, não é? Para ser comunicada e também entrarmos numa fase de preparação mais imediata, não é? Para essa nossa Assembleia, que não vai acontecer este ano, mas que no início do próximo ano, se Deus quiser, nós faremos. Então seria esse comunicado, não é? Para a gente já ter a clareza de que em novembro não vamos realizar esta nossa Assembleia, pelos motivos que nós já conhecemos. Mas, feita aí uma previsão, um pouco definir, a gente faz a comunicação. Portanto, peçamos a Deus que nos ajude, já que neste momento renovamos os nossos compromissos do serviço generoso, do serviço dedicado ao seu povo, para que de fato nós cresçamos sempre mais na consciência de que não temos uma função a exercer, não temos uma tarefa a compartilhar, mas nós temos uma missão a assumir e a viver. Vamos invocar a bênção de Deus sobre todos nós, as nossas comunidades, a nossa diocese, enfim, toda a nossa igreja, nesse momento de alegria, nesse momento de reencontro. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. Que o Deus de toda a consolação disponha na sua paz os vossos dias, vos conceda as suas bênçãos. Amém. Sempre vos liberte de todos os perigos e confirme os vossos corações em seu amor. Amém. E assim, ricos em esperança, fé e caridade, possais viver praticando o bem e chegar felizes à vida eterna. E desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, renovando o convite, não é? Temos lá no Centro Pastoral agora o nosso momento do almoço, não é? Todo mundo é convidado. Glorificai o Senhor com a vossa vida, e em paz, e que o Senhor vos acompanhe. Trabalhar, a messe é grande, a ceifar, o Senhor me chamou, Senhor, aqui estou. Vai trabalhar pelo mundo afora, eu estarei até o fim contigo. Está na hora, o Senhor me chamou, Senhor, aqui estou. Onde amor é a vida entregar, chegou a minha vez. Vai trabalhar pelo mundo afora.
céu vai premiar, 100 por 1 já na terra ele vai dar, no céu vai premiar. Senhor, aqui estou.